Depois de efetuar mais diagnósticos no traje pretor, parece que eu posso acelerar o aprimoramento do seu arsenal ao medir a sua efetividade em combate. Adicionei um rastreador ao seu monitor no capacete. O complexo não permitirá que você acesse a sala das turbinas enquanto o nível de ameaça demoníaca não for reduzido na fundição. Nosso sistema de segurança não pode ser alterado. Acesso concedido. Vazamento de gás interrompido. Ameaça demoníaca reduzida em 25%. Temperatura do núcleo subindo. Thank you.
observa está sempre vigiando você. O Conselho Cego está sempre vigiando você. A temperatura do núcleo subindo. Ameaça demoníaca reduzida em 50%. Você já preencheu? Ameaça demoníaca reduzida em 75%. Fale com a Jéssica dos recursos humanos para. Níveis mínimos de segurança. Confinamento descontinuado. Porta da sala das turbinas abertas.
Aviso, temperatura do núcleo atingindo níveis críticos. Uma sala de controle primária foi ativada em algum lugar por perto. Pode ter sido Olivia. Autorização. Olivia Pierce. Alpha 4. 02. Ela me bloqueou, Dr. Hayden. Toda a energia redirecionada para a torre de energia Argent. Ela está tentando abrir um portal entre o nosso mundo e o deles. Você não ia conseguir salvar eles mesmos. O sistema não vai deixar ninguém além da Olivia cancelar. Vamos ter que desligar a torre Argent manualmente da superfície.